É isso aí, pessoal. Hoje é 14 de dezembro de 2015. Hoje é segunda-feira, agorinha é 3 horas e 20 minutos da tarde, aqui em Guajará Mirim, estado de Rondônia, fronteira com a cidade boliviana de Guajará Mirim, né? Fazemos fronteira com a Bolívia, dividido pelo rio Mamoré. Gente, eu estou aqui na fonte de água aqui do Seu Monteiro, que todo mundo conhece aqui, né? Muita gente, quase toda Guajará, vem buscar água aqui, que o Seu Monteiro disponibilizou. Eu já vou começar a filmar lá. O Seu Monteiro disponibilizou água mineral. Essa água mineral eu conheço, todo mundo que toma dessa água diz por uma boca só que a água é realmente mineral. E esse poço aí, eu perguntei do caseiro do Seu Monteiro, que mora ali atrás desse galpão aí, numa casa lá atrás. Ele me disse que esse poço tem 75 metros, né? Eu estou aqui num bairro Jardim das Esmeraldas, em Guajará Mirim. Aqui no final, bem dizer, né? Do bairro. Porque aí só tem esse sítio aqui do Seu Monteiro, que é o dono da fonte aqui, né? De água mineral, que é gratuita para toda a população. É uma cortesia do Seu Monteiro ali para a cidade. E pode-se ver aqui florestas, né? É porque a última avenida é essa aqui, né? Que dá o final do bairro Jardim das Esmeraldas. E é onde fica aqui essas duas torneiras abençoadas. Só que tá, gente, tá acontecendo coisas aqui que não desagrada só o Seu Monteiro, desagrada também a nós que viemos, nós todos que vem aqui pegar água, né? Desagrada todos aqueles que têm consciência. Pois é, todos que têm consciência, que o rapaz falou aqui, a gente fica triste ao ver alguns acontecimentos que estão acontecendo aqui nesse local, de pessoas ingratas. Que até urinar aqui dentro já urinaram. Eu cheguei um dia aqui, não estava suportando. Isso aqui não foi feito, o Seu Monteiro não gastou com isso aqui para servir de banheiro, não, gente. Eu não sei qual é os gaiatos, o safado que vem bagunçar aqui, onde toda a cidade, inclusive a família de cada um deles, vem pegar água aqui, e o pagamento que eles dão é roubarem essa. De vez em quando, isso aqui tem que ser substituído, porque eles levam. Esses dias já foi trocado isso aqui, pode ver que é novo. Então, isso é tão baratinho, gente. Isso é tão baratinho isso aqui, ó. Isso aqui mais que foi R$ 2 um negócio desse. Pra que ficar furtando, atrapalhando aqui quem vem buscar água? Os próprios mesmo populares que vêm buscar água aqui, compra e recoloca de novo, porque o Seu Monteiro já fez muito, né? Ele já fez muito em botar essas duas torneiras desde 2014, ou é de 2013, não sei. Eu comecei a pegar água no final de 2014, e na enchente, naquela grande enchente, que a única água limpa que tinha na cidade era essa, né? Porque a estrada ficou fechada por causa da enchente, a BR-425, que também era BR-364. Eu estou aqui com. Como é seu nome? Meu nome é Rosivaldo. O Rosivaldo, que é um dos que vem também, como eu e outras, muitas pessoas, buscar água aqui no. Assim como tem pessoas que nós chamamos do bem, né? Tem aquelas pessoas que desagradam todo mundo que vai tipo assim, baderna, É. pessoas que não têm o que fazer, pessoas Espírito que. de porco que eu chamo. É, isso é verdade. Espírito É de o espírito de porco. porco, de linguajar popular. Linguajar popular, espírito de porco. Porque isso aqui não vai beneficiar ninguém, uma pontinha dessa aqui, quebrar uma torneira. Então, eu peço, em nome dos que vêm buscar água aqui, em nome do Seu Monteiro, que construiu isso aqui. Construiu essa bela casinha caprichada, aí colocou esses canos aqui com concreto,
para o pessoal não encostar, porque antigamente o pessoal encostava o carro aqui e quebrava. E outro caso que eu quero relatar aqui são de alguns folgados que têm a coragem de vir lavar carro aqui, nessa água, nessa torneira. Essa torneira não foi feita, não foi colocada aqui para estar lavando carro, ou moto, ou bicicleta, não. Isso aqui é coisa especial, é água mineral. O poço é 75 metros, a água foi testada em Porto Velho, é água mineral. Aqui dentro não é a cidade mais, é só a casa do seu Monteiro. Então não tem fossa, muitas fossas, só mesmo. E esse poço é muito profundo, não chega a contaminar. Então, gente, eu fico revoltado. Ele fez isso aqui em prol da comunidade mesmo, nós moradores daqui do bairro. Então, ele fez pro bairro do Esmeralda, né? Você é morador daqui, né? Moro aqui no bairro. Pois é, eu moro no Liberdade, ali com Fátima, pertinho, na divisa, né? Mas eu chamo Liberdade, né? A gente teve que correr. Mas, do dia que eu descobri essa cortesia do seu Monteiro para com o Guajará-Mirim, eu passei a valorizar muito esse homem e pedi que Deus abençoe ele, cada porque dia, cada minuto da vida dele. A Bíblia diz assim, que Jesus falou que até um copo d'água que alguém der para um dos seus pequeninos terá o seu galardão. Agora imagine quantos copos d'água já saiu daqui. Agora imagine o tamanho da bênção que o seu Monteiro está ganhando e vai ganhar de Deus. Está ganhando. Então que Deus guarde ele, dê saúde e paciência com esses vagabundos que não tem o que fazer, que vem aqui só mesmo malinar, urinar aqui dentro daqui desse pequeno dispositivo que foi feito para simular aqui. Ele já fez, ó, é só colocar o galão aqui, coisa mais. Abri a torneira e fez isso aqui, gente, porque tem um ralo aqui para a água, que o excesso de água, ela não ficar molhando aqui, né? Não ficar molhando por aqui. Então ele fez, gastou, organizou tudo para ficar tudo bacana para nós. Mas tem uns espíritos de porco, espírito do diabo, que vem aqui, quebram, que nem quebraram essa coluna aqui. Deve ter dado uma pesada, ó. Essa coluna tem ferro, aqui ó, tem ferro, ó o vergalhão. Mas o espírito de porco não se conforma, ele não fica quieto enquanto não faz o que não presta. Falou, meu irmão, é o... Rosivaldo. Rosivaldo. Falou, Rosivaldo, aí pela participação. Não, quero. Tá, obrigado. Então, gente, vamos valorizar mais isto aqui. Não vamos abusar da boa vontade do seu Monteiro. Isso aqui é coisa especial. Muita gente poderia estar comprando água mineral e no entanto, é aqui, uma água mineral chega tem um agora aqui, abriu aqui em Guajará-Mirim, que está, se não me falha a memória, baixou. Está um preço de concorrência, R$3,50. Mas por aí, antes era R$6, ou é. Então, gente, olha, vamos ser grato, vamos valorizar isso aqui é nosso, é de Guajará-Mirim, do bairro de Esmeralda, do povo do bairro de Esmeralda, do povo de Guajará-Mirim. Isso aqui é aberto dia e noite para quem quiser água, mas não para bagunçarem, por favor. Vamos ter consciência e parar com isso, de estar quebrando as coisas, lavando carro aqui, que isso aqui não foi feito. Quer lavar carro, lava em casa ou leva lá no Lava Jato. Mas não vem bagunçar aqui e abusar da boa vontade dos outros, não. Então eu quero encerrar esse vídeo. É, não é o primeiro vídeo que eu faço aqui, mas dessa vez eu fiz, nesse dia, esse dia 14 de dezembro, eu estou fazendo, ó, a água é cristalina, gente. Eu estou fazendo esse vídeo principalmente para pedir, né? Por favor, vamos preservar isso aqui. Isso aqui é nosso. Isso aqui é do seu Monteiro, mas ele deixou disponível para o povo do bairro Esmeralda, para o povo de Guajará-Mirim. Então,
Muito obrigado, seu Monteiro. Eu conheço ele, já vi algumas vezes ele aqui, conversei com ele. É uma pessoa carismática, legal, mas que não, nós não devemos estar abusando da boa vontade, né? Se nós quisermos que isso aqui continue, à disposição, porque, vou dizer, essa água é especial, essa água é mineral. Aquelas águas que vêm nesses galões aí, eu diz que é mineral, mas nós não vê como é engarrafado, de onde é tirado. Mas aqui, essa aqui é mineral que foi levado uma amostra para Porto Velho. Vou abrir para vocês ver aqui. Uma amostra para Porto Velho. Olha. Aí é só colocar o galão. Ó, pode. Enche dois galões de uma vez, ó. Você pode ver que a água está indo aqui pelo ralo, ó. Antigamente derramava no chão, aqui era maior melequeiro aqui. Agora tem um pisozinho aqui de. Tem um piso aí, tudo bacana, mas tem uns espíritos de porco que. O meu filho vai filmar a água dessa. Cuidado para não cair aqui no meio, ó. No meio. Assim, ó. Meu Deus, assim, aqui. Ah, o cano ali. Botou uma brita aí, ó, pra não criar lama, né? Então tudo bem ajeitado, tudo bem organizado. Para os outros, alguns vagabundos, uma minoriazinha, e bagunçar. E passando aqui. Então, ai! É os arame farpado. Você é do bairro aqui? Mora onde? Aqui perto mesmo. Você deixa eu desligar aqui. O que você acha assim que vem urinar aqui dentro? É morador do bairro mesmo? Só. Não, tô falando, você acha que isso aqui é feito. Deve ser, né? Por algum morador daqui, do bairro de Esmeralda? Deve. E também que arranca o bico da torneira. É, eu já vim aqui, já tinha gente trocando aí já o negócio aí. Ah, você veio pegar água, né? Pode ir lá. Já foi filmado mesmo. Então, ó, tem uma lixeira aqui que, aliás, um dia o seu Monteiro se queixou pra mim, porque a vizinhança aqui, né? Em vez de arrumar o seu lixo no frente da sua casa, tava lotando. Olha aqui, ó. Tá cheio já. E não é nem saco, né? Mas vamos pedir a Deus que o seu Monteiro tenha paciência e que as pessoas que usam e se beneficiam com essa bênção de Deus aqui venham a valorizar, né? E venham a vigiar também essas pessoas que andam aprontando aqui no, nessas duas torneiras aqui que sai água mineral. E graças a Deus que, enquanto em muitos lugares aí, só água só comprada, que nem aconteceu ali em Mariana, aquela cidade banhada pelo Rio Doce, né? Aquelas águas contaminadas de barro e lama. E nós aqui em Guajará-Mirim temos esse privilégio aqui de vir, só chegar aqui e colocar a garrafa, duas de uma vez, ou se tiver mais, é bem rapidinho, porque a água é forte. O tanque que deposita a água está atrás dessas árvores aqui. Tá bem lá atrás mesmo, dessas árvores, né? Um tanque bem grande. E sem dizer, gente, que a bomba gasta energia, né? Gasta energia para estar enchendo a caixa grande direto, né? Então isso é uma cortesia aí do seu Monteiro. E por isso é que eu saio em defesa dele e saio em defesa desta fonte aqui, que nós, toda semana, Guajará-Mirense, pessoal do bairro da Esmeralda e de outros bairros vem aqui. É só pegar, né? Só pegar e pronto. Mas alguns preferem fazer anarquia, né? Ficar fazendo baderna, me urinando aqui, roubando essas pecinhas, roubando torneira, quebrando coluna aqui e lavando o carro. Que isso é uma falta de vergonha muito grande, uma pessoa vir lavar carro aqui nessa torneira que foi disponibilizado principalmente para a gente
só para a gente pegar água para beber, né? Porque a água de poço e a água da Caerde pode ter alguma contaminação, mas fervendo, né? É, tá bom. A água do poço, aqui na minha casa é poço, a gente usa para cozinhar, para lavar, mas para beber eu venho buscar aqui, né? De graça. Então, gente, não quero que você, as pessoas fiquem chateadas comigo, as pessoas, porventura, alguém que já veio fazer bagunçar aqui, eu não quero fazer raiva para ninguém não, mas também respeite as coisas dos outros, respeite o que é seu também, isso aqui é seu também. Então, direto aqui do bairro da Esmeralda, né? Na fonte aqui, disponibilizado pelo seu Monteiro, dono dessa empresa AD Miranda, né? Comércio, Serviços e Transportes, né? É, vamos valorizar, vamos cuidar, porque isso aqui foi disponibilizado para toda Guajará Mirim. Então, muito obrigado a todos e fico com essas imagens aqui da fonte aqui do bairro do Jardim da Esmeralda. Olha, já chegou mais uma pessoa para pegar 2 galões de água, né? É, e aqui tem vez que faz fila, né? Chega de uma vez várias pessoas. É isso aí, gente. Vamos ter consciência, vamos preservar isso aqui, vamos cuidar. Porque isso aqui é do seu Monteiro, mas ele está à disposição de toda Guajará-Mirim. Muito obrigado.